Boa noite. Saí de Belém do Pará com 18 anos, né? Procurando um espaço maior, uma cidade maior, para abrir novos horizontes, e procurei São Paulo, até porque já era um homossexual e tinha certeza que na minha cidade isso seria um pouco dificultoso devido ao preconceito, né? A priori fui para Brasília morar com um tio que também era homossexual, porque ele abriu o espaço justamente para poder chegar ao Sul. Estudei em Brasília, morei, trabalhei, enfim. Foi a porta de entrada para chegar onde estou, São Paulo. Com 20 anos de idade, e fui morar direto no litoral. Fui morar em São Vicente, com uma irmã, onde trabalhei, estudei, continuo o estudo. Mas nunca pensando nessa parte essa parte de ator transformista, né? Isso já foi amadurecer aqui em São Paulo. Quando morava em Belém, na cidade, nós temos o Círio de Nazaré, né? Todos conhecem. E no dia anterior ao Círio, existe a trasladação, que a Santa sai da Basílica para a Catedral. E o mais engraçado, na passagem da Santa, foi criada em Belém uma festa, a primeira manifestação LGBT do Brasil, para quem não sabe, foi feita lá, que é a Festa da Chiquita. A Festa da Chiquita, a Santa passava em frente ao teatro, ao lado do Teatro da Paz. Eloy Iglesias criou a Festa da Chiquita, que é a manifestação LGBT. Muito interessante, porque era uma festa profana, dentro do sagrado, né? Ou seja, véspera do Círio de Nazaré. Então, tenho certeza que ele deve ter lutado muito para, inclusive, hoje em dia é tombada, é uma festa tombada. E eu vivenciava aquilo lá, porém, de longe. A minha vontade era de estar dentro do evento, né? Porque era uma coisa inusitada, uma coisa diferente, uma coisa bem, bem moderna, bem atual. Só que eu não tinha como entrar, porque tinha medo, né? Medo de ser visto e medo que as pessoas comentassem depois, né? Ó, o Reinaldo estava na Festa da Chiquita, que a Festa da Chiquita é uma festa para gays, né? Porque, na verdade, na época não existia LGBT, era viado mesmo, né? Então, esse é um marco muito grande e muito importante, porque aquilo lá acaba ajudando a gente, né? A se aceitar mais, né? Porque a gente vê que realmente não é um bicho de sete cabeças. Eu acho que basta ter um pouco de bom senso e respeitar a todos e ser respeitado para, enfim, se assumir, né? Empresário de bar, isso foi em São Paulo, era um sonho antigo e que eu tive uns colegas que montaram um barzinho que chamava-se Espaço Fama. Espaço Fama, na época, tinha inclusive uma novela de uma emissora que estava no auge. Bom, e fui convidado para ser sócio. Quando entrei, estou até hoje no Bar Fama. Divas várias, né? Porque a gente já nasce com a presença delas. Marilyn Monroe, Lana Turner, que é a grande, a inspiradora mesmo, né? Eu procuro dar valor porque é nosso, né? Porque é do Brasil, que é do nosso país. Então, por isso que realmente o meu repertório ficou mais para MPB. Porque, além de mais, fica mais fácil até de você dublar uma cantora brasileira do que uma estrangeira. Primeiro é Fafá de Belém, além de é uma conterrânea, né? E inclusive a Lei de Fama é a couve oficial dela em São Paulo,
Até no Brasil, porque eu não conheço ninguém que tenha se intitulado cover dela, né? Tem Roberta Miranda, Eli Regina, Nana Caymmi. Enfim, eu acho que do lado do MPB eu gosto de muitas, de todas quase, né? Todo ator, né? Ele sempre almeja um personagem. E eu sempre tive vontade de fazer um personagem transformista, que era para justamente fluir, deixar sair o nosso lado feminino, né? E onde foi criado a Lei de Fama. A Lei de Fama nasceu como caricata, nasceu como uma noiva caipira de uma festa junina, que nós fizemos uma festa temática, fizemos no próprio Bafama. Foi onde nasceu a Lei de Fama. E está até hoje aí. Lógico, ela mudou, a concepção ela não é mais caricata, ela é mais uma personagem glamourosa, né? Mais voltada para o glamour. Pessoas começam a se transformar bem mais jovens. E eu procurei, porque não tive oportunidade, quando mais jovem, de me montar. A vontade sempre existiu, porque, como eu falei, quando a gente nasce homossexual, não adianta. Como eu falo, eu milito há 55 anos de idade. Sou militante gay, porque eu já nasci assim. Eu não me transformei gay. Não existe isso, você se transformou. Não, você já nasce com um dom, né? Porque é um dom, né? Então, o que que acontece? Ela nasceu um pouquinho senhora já, porque por falta de oportunidade anterior a isso, né? Eu trilhei um caminho profissional diferente. Nasceu caricata, depois se transformou, sendo uma senhora glamourosa, uma senhora, como as pessoas brincam, né? É rica. Não, não é rica, não. Mas é uma lei de comportamentos realmente refinados, roupas glamourosas, roupas com muito strass, muito brilho, purpurina, que isso, na verdade, é o que o gay gosta, que nós, né? Não só nós, né? Porque a sociedade inteira gosta, muito brilho. Então, essa é uma maneira da Lei de Fama se apresentar. Então, ela tem todo um ritual para coisa chique, né? Transformismo é um ato político, é uma maneira que nós temos de expressar o nosso lado feminino, né? Mostrar a nossa cultura, mostrar a nossa arte, mostrar o nosso potencial e tentar mudar um pouco, né? A cabeça da sociedade para uma maior aceitação. O Gogo Boy. O Gogo Boy, olha, é engraçada essa história, até porque quando eu morei em Brasília, na época tinha uma boate na plataforma superior da rodoviária de Brasília, que chamava-se Aquarius, né? E frequentei, quando jovem, frequentei Aquarius. E dentro da Aquarius, isso há muito tempo atrás, lógico, né? A um certo momento da noite, eu acabava tirando a roupa e ficava só de sunga.
Então, até eu tenho brincado ultimamente, eu falo, acho que eu fui um dos primeiros gogo boys desse país. Só que não tinha essa coisa de, essa concepção de, ah, gogo boy dançou em casa noturna. Mas eu já tirava a roupa, já ficava de sunga, só de tênis, dançando a noite inteira, lógico, para ser assediado, para ser desejado. Né? Então, juntei as duas coisas. Hoje em dia, sou um transformista. Então, como já fui gogo boy, então eu gosto sempre da presença dos rapazes ao lado da Lady Fama,